Falou para você no ensaio, na última palavra do ensaio, domingo passado. Você lembra? Aleluia. Tanta coisa que Deus falou para mim no domingo. Que o Senhor é teu pastor, nada me falta. Glória a Deus. Depois foi pregado dentro dessa casa, de onde vem meu socorro? Bendito Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Monta, meu irmão, toca o hino para nós. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. É seu? Glória a Deus. Quem planta, colhe. Glória a Deus. Que você semeou até agora na tua vida. Aleluia. Santo Deus. Já começou a brotar a flor, vai chegar o tempo da colheita. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia, Deus vivo. Não sei como que tá as terras que é os bispos, não, veja aí. Você que manja de trombone. Santo Deus. Glória a Deus. Santo Deus. Santo Deus. Glória a Deus. Santo Deus. De Deus está cumprindo a minha vida. Glória a Deus. Muito feliz, agradeço a Deus e agradeço a todos vocês, a humanidade. Glória a Deus. Sim, Deus, né, fez sentido de dar esse presente para nós. Glória a Deus. Glória a Deus. Louvado seja Deus.
Glória a Deus. Estou muito contente de alma, irmãos. Glória a Deus. Deus abençoe as promessas de Deus, né? Cumprindo na minha vida, na vida da minha esposa, da nossa família. Glória a Deus. Rei da glória. Disse, aleluia. Quem procura, acha. Quem bate, a porta se abre. Nós vamos bater. Aleluia. Glória a Deus. Faz o esforço para estar junto dos irmãos servindo. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Ainda essa semana eu falei com o Mon, que vem do instrumento, ele mostrou a foto desse instrumento. Glória a Deus. Tem pessoas que quem dera, né? Se eu preparasse um desse pra mim. Glória a Deus. Aleluia a Deus. O Senhor preparou. Glória a Deus. O desejo do nosso coração. Aleluia. Feliz, irmão. Glória a Deus, aleluia a Jesus. Que palavra para agradecer. Glória a Deus, santo Deus. Deus abençoe. Aleluia. Deus abençoe. Amém. Amém. Deus e a todos. Glória. Glória a Deus. Amém. Só toca mais um hino. A casa do Denilson e da Beth estava como? Calma! Vem cá! É mesmo!